Não, as duas, este motor deu o cabelo estragado. Não. E agora, caralho? Ou vai tomar um caralho? Estavas a fumar e eu parei para dar a draga. Não é? Era o caralho. E por agora? Eu tinha ouvido falar para estes, mas não sabia. Antigamente tinha uma tonelada. E da parte de baixo, onde eu vou lá para baixo? Se eu apanhar as quiseres, mudamos. É, mas vai subir. O problema é esse. Agora vamos chegar a picho, se calhar eu vou cortar a rede. Vai o fim. Foda-se. Está porrando aqui atrás e começar a dar com o motor aí a dar. Quando está com o motor, assim que eu tinha certo, linda, essa merda. Enquanto em cima da merda, é Londres. A Londres é como é esse? Esse é um pipão. E que era a ilusão que aconteceu nos grãos, anda a suer. Tanta merda, pá! Uma fatia de barba, uma fatia de luz, está a ver? Sinto uma taça. Tipo pá, uma... Foda-se, vai para tudo o caralho! Fora, e aprende isso com isso! Não é a porrada, é a porrada!